De areia. Diamante encaixado na serra, lapidada da chuva e do sol. És areia, dulcíssima terra, mas formosa que um lindo arrebol. Flor do bosque que um brejo circunda, é perene lençol d'água que te inunda. Minha terra, te abicola. Bíblico. Senhora presidente, membros da mesa, senhora presidente, membros da mesa, caros colegas vereadores, assistência presente. Em nome dos mototaxistas ali da Praça 3 de Maio, a gente saúda os demais e você que nos acompanha através das redes sociais. Apenas um provérbios, no capítulo 12, o versículo 25. A solicitude no coração do homem o abate, mas uma boa palavra o alegra. Em outra versão, que a mesma coisa diz, a ansiedade no coração do homem o deprime, mas uma boa palavra o alegra. Que Deus abençoe a todos. Possamos refletir. Em nome de Deus, declaro aberta a 18ª sessão ordinária da Câmara Municipal de Areia, PB, da 19ª legislatura. Convido o primeiro secretário a ler a ata da sessão anterior. Que você recebeu. Não, é isso, é isso. É isso. Oi, não tem aquilo ali. Cadê, irmão? Boa noite, presidente, colegas vereadores, assistente presente. Ata da 14ª sessão ordinária, realizada no segundo período de sessão ordinária da Câmara Municipal de Areia PB, nos dias 19 de setembro de 2023. O 19º dia do mês de setembro do ano 2023, às 19h17,
reuniu-se ordinariamente na Câmara Municipal de Areia, em nome do Poder Legislativo Local. Efetuada a chamada, verificou-se a presença dos seguintes vereadores: Vanildo Honório da Silva, Gilberto Juventino Paulino, Cláudio Gomes de Lima, Maria da Penha Luciano Soares, Irisvaldo Silva do Nascimento, João Paulo de Souza Macedo, Jefferson de Aguiar Santos, Nelma Carneiro Cavalcante, Edgar de Brito Santos, Ivano Cassimiro dos Santos e Sérgio dos Santos Silva. Havendo colégio regimental, o presidente convidou a todos a ficar de pé e ouvir o hino do município de Areia. Algum questionamento? Sem nenhum questionamento, a ata considera-se aprovada. Ata da 16ª sessão ordinária, realizada no segundo período de sessão ordinária na Câmara Municipal de Areia, aí 19 de setembro de 2023. O 19º dia do mês de setembro do ano 2023. Às 22 horas e 45 minutos, reuniu-se ordinariamente na Câmara Municipal de Areia, o membro do Poder Legislativo Local. Efetuada a chamada, verificou as presentes os seguintes vereadores: Vanildo Honório da Silva, Gilberto Juventino Paulino, Cláudio Gomes de Lima, Maria da Penha Luciano Soares, Irisvaldo Silva do Nascimento, João Paulo de Souza Macedo, Jefferson de Aguiar Santos, Nelma Carneiro Cavalcante, Edgar de Brito Santos, Ivano Cassimiro dos Santos, Sérgio dos Santos Silva. Havendo colégio regimental, senhor presidente declarou em nome de Deus a abertura da sessão. Algum questionamento? Sem nenhum questionamento, a ata considera-se aprovada. Ata da 10ª sessão ordinária, realizada no segundo período de sessão ordinária da Câmara Municipal de Areia, PB, às 19 de setembro de 2023. O 19º dia do mês de setembro do ano 2023, às 22 horas e 50 minutos, reuniu-se ordinariamente na Câmara Municipal de Areia, o membro do Poder Legislativo Local. Algum questionamento? As mesmas pessoas, estou lendo só as datas. Sem nenhum questionamento, a ata considera-se aprovada. Eita, foi a última. Na retificando aqui que na última o vereador Sérgio solicitou a retirada, que problema de saúde. Ao dos inscritos, presidente. Eu vou ler bem devagarinho para nós sair mais tarde de hoje. Ofício de número 017/2023. Senhor presidente, com os devidos cumprimentos, estamos encaminhando a esta agrega Casa Legislativa, o Poder Legislativo, o projeto de lei de número 025/2023, que altera a lei municipal de número 667/2006, dispõe sobre a localização da praça de mototáxi do município de Areia, PB, acompanhando sua expectativa justificativa. Só sendo que tal projeto de lei seja apreciado e aprovado nos termos do regimento interno desta casa. Prefeita Silva César Faria da Cunha Lima. Projeto de lei de número 025/2023.
Altera a Lei Municipal de número 667 de 2006, dispondo sobre a localização da praça de mototáxi do município de Areia PB. Prefeito Constitucional do município de Areia PB do Estado da Paraíba usa as suas atribuições legais e regimentais conferidas pela Constituição Federal de Lei Orgânica do município. Submete ao Poder Legislativo o presente projeto de lei. Artigo 1º. Esta lei transfere a praça mototáxi, inicialmente estabelecida pela Lei Municipal de número 667 de 2006, para a Praça 3 de Maio, conforme projeto arquitetônico, autorizado pelo Instituto de Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, anexada a esta lei. Esta lei entra em vigor a data de sua publicação, revogando as disposições em contrária. Gabinete da Prefeita Municipal de Areia, Estado da Paraíba, dia 20 de setembro de 2023. Justificativa do projeto de lei de número 025/2023. Excelentíssima senhora presidente, senhores vereadores, projeto de lei apresentado a Vossa Excelência altera a Lei Municipal de número 667/2026, dispondo sobre a localização da praça de mototáxi do município de Areia PB. Sabe que a cidade atorioramos ao serviço do mototáxi é comum com também muito utilizado pelo cidadão, tanto pela praticidade quanto pela rapidez, conforme registro no setor de tributo da Prefeitura Municipal de Areia PB. Atualmente, no município, 21 praças de mototáxi. O projeto de lei em comento visa apenas regularizar a situação da praça criada na rua Doutor Cunha Lima, conhecido popularmente como Antiga Telpa, tendo em vista que este local não apresenta qualquer infraestrutura para a instalação dos profissionais, tendo em vista que se trata de via de mão única, muito movimentada no município. As demais é necessário memorar que, por força de decisão judicial em ação civil pública, movido pelo Ministério Público do Estado da Paraíba, foi determinada a liberação das vias públicas urbanas, de forma que não afetar a locomoção dos pedestres, tendo vista julgado procedente e devido ser observada por todos os estabelecimentos do município de Areia. Desta maneira, como a Praça 3 de Maio encontra em reforma com o projeto arquitetônico aprovado e autorizado pelo Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional IFAM, este Desta maneira, como a Praça 3 de Maio encontra-se de reforma com o projeto arquitetônico aprovado e autorizado pelo Instituto de Patrimônio Histórico e Artístico Nacional IFAM, este Poder Executivo visa conceder aos mototaxistas do município local digna, sulambe centro, para desenvolver suas atividades laborais cotidianas, observando ainda a limitação imposta pelo Poder Judiciário na supermencionada ação. Assim sendo, respectivamente, enviar esta Câmara Municipal o projeto anexo para devida apreciação. Silvia César Faria da Cunha Lima, prefeita. Requerimento de número 010/2023. Vereador Irisvaldo Silva Nascimento. Assunto: doação de terreno lote aos agricultores da fazenda Jussarinha, pertencente ao Cerro Patrimonial do município de Areia. Senhor presidente, requeiro de forma regimental, após ouvido ao plenário, discutido e aprovado, que seja formulado apelo
à prefeita municipal Silva César Faria da Cunha Lima, no sentido da mesma providenciar, através da secretaria ou do setor competente, que seja realizada a doação de terreno, lote pertencente ao acervo patrimonial do município de Areia PB, aos agricultores da fazenda Jussarinha. Vereador, a justificativa quer que... Ou o senhor embaga depois da, na sua discussão? É um fato sabido que, desde o final do ano, dos anos 80, muitas famílias residem ou trabalham em áreas de terra pertencente ao município. Foram os anos de muitas dificuldades e perseguições por parte dos gestores municipais. Incerteza se realmente permanecer o trabalho como agricultor e regime de agricultura. Familiar. Nas áreas da fazenda Jussarinha foram colocados homens armados para ameaçar e expulsar quem plantasse um único pé de macaxeira, milho ou feijão. Naquela terra, até que veio o prefeito Ademar Paulino de Lima, Pai Véi, e autorizou para que aquele pátio de exploração da área através da agricultura de subsistência na gestão do prefeito João Francisco. Veio, enfim, reconhecimento de que era agricultor de verdade, a cerca de 40 famílias. Receberam um termo de cessão de uso, com validade de 12 anos, assim há garantia de direito com o salário, maternidade, aposentadoria especial. Esse número precisará ser atualizado, sendo em vista que alguns já faleceram e os herdeiro ou familiar assumir o lote. Só isso? Obrigado. Requerimento de número 011/2023. De autoria, Isvaldo Silva do Nascimento. Assunto: título de cidadão areense ao senhor Francisco de Sales Gaudenso. Senhor presidente, requer de forma regimental, após ouvido ao plenário, discutido e aprovado, que se reformular apelo aos nobres vereadores, no sentido mesmo, aprovar a concessão de um título de cidadão areense ao senhor Francisco de Sales Gaudenso. Vereador, a justificativa depois o senhor cumprimenta na discussão. Obrigado, viu? Requerimento de número 025/2023, de autoria Cláudio Gomes de Lima. Assunto: solicita a apresentação ao plenário dos balancetes da Câmara Municipal de Areia do ano 2023, de acordo com o artigo 21 do Regimento Interno. Senhor presidente, requer de forma regimental, após ouvido ao plenário, discutido e aprovado, que seja formulado apelo ao presidente da Câmara Municipal de Areia a apresentação ao plenário dos balancetes da Câmara Municipal de Areia no período do ano 2023, de acordo com o regimento interno da Casa. Senhor presidente, justificativa. Senhor presidente, vem por meu, deixe solicitar a Vossa Excelência a apresentação do plenário desta Casa Manuel da Silva, os balancetes do ano 2023, conforme manda
cumprir o regimento interno, de acordo com o artigo 21, que diz: o presidente e o representante legal da Câmara, na sua relação interna, cabe-lhe a função administrativa e diretiva de todas as atividades internas da Câmara, compete-lhe privativamente no exercício, inciso, quando a administração da Câmara ali apresenta ao plenário até 10 dias antes do término de cada período de sessão os balancetes relativos ao recurso recebido e as despesas realizadas até aquela data. Desde assim, em suma importância, a transparência, clareza de quem foi escolhido para presidir e administrar os recursos financeiros e patrimônio desta casa, que tanto nos honra com a sua história, sabendo que sua forma honra em livre e isura de estar à frente desta casa, tendo certeza que cumprirá fielmente o regimento interno desta casa, de acordo com o artigo acima citado. Diante exposto, espero contar com a compreensão dos apoios dos vereadores desta casa. Acessibilidade, senhora presidente. Sala da sessão, 31 de agosto. Cláudio Gomes de Lima. Ofício da Secretaria Municipal de Saúde, número 737/2023. Senhora Presidente, reiterando o ofício número 718/2023, de 13 de setembro do corrente, estamos informando que iremos realizar a apresentação do segundo quadrimestre do ano 2023, no dia 27/9/2023, por motivo de força maior, às 8 horas da manhã, de forma virtual, de acordo com a disponibilidade desta casa. Sem mais para o momento, reiteramos protesto de estima e consideração. Atenciosamente, Maria do Carmo Santos, secretária municipal de saúde. O quadrimestre seria apresentado amanhã, sexta-feira. A secretária mandou reiterando que será no dia 26. No 27, às 8 horas da manhã, de forma virtual. Não vai ser mais amanhã, vai ser dia 27. Chegou um projeto, um veto na casa e a gente vai ler. A gente vai já pediu explicação, o contador, eles pediram orientação, o contador, porque do veto. Então, aí eu pedi uma explicação também para a gente. Aí vocês que decidem depois se a gente vai fazer outra segunda. Vamos ler o veto logo. Vai ler o veto logo. Pega um pouquinho aqui. Está três folhas. Aquele que diz. Quer lembrar? Bom, que sou mais. Ofício GAPRE, número 108/2023, areia 21 de setembro de 2023. Mensagem número 003/2023. Veto total à emenda modificativa número 01 ao projeto de lei número 023, que altera a redação dos artigos 2º e 3º do projeto de lei número 23/2023, de propositura da senhora prefeita constitucional do município de Areia. Razões do veto. Senhora Presidente, no uso da prerrogativa que me é assegurada pelo artigo 51, parágrafo 1º da Lei Orgânica do Município de Areia, restituo a esta Casa de Leis vetada totalmente a emenda modificativa número 01 do projeto de lei número 003/2021, em razão da sua
de sua inconstitucionalidade. A história moderna dos municípios brasileiros começa com a Constituinte de 88. Os seis integrantes atenderam a várias proposições do movimento municipalista, entre as quais a que integrava como membro efetivo da federação, definida no artigo 1º, o município, com autonomia idêntica da União, dos Estados e do Distrito Federal, a teor do seu artigo 18. Importante também a redação dos artigos 29, 29A e 30, os quais consagram de vez a capacidade de um município elaborar sua lei orgânica, sem interferência do Estado, e se responsabilizar por uma série de atribuições, entre elas a de eleger seus agentes políticos, legislar, prestar serviços de interesse local e administrar suas rendas. Ao município foi atribuída competência para legislar sobre assuntos de interesse local, para suplementar a legislação federal e estadual no que couber e a competência dita comum, exercida pelos diversos entes federativos, representada por longo rol de temas que devem ser objeto de ação por essas esferas. Ocorre que a emenda modificativa número 01 ao projeto de lei 23/2023, ao alterar a redação originalmente proposta por esta chefe do Poder Executivo Municipal, eiva o teor do dispositivo normativo de flagrante inconstitucionalidade. Para melhor compreensão do exposto, observe-se que os artigos 44, parágrafo 1º, inciso 2º, 49, inciso 1º, e artigo 62, incisos 3º, 4º e 13º, todos da lei orgânica deste município, prescrevem. Artigo 44, omissis. Parágrafo 1º, são de iniciativa do prefeito as leis que versem sobre. 2º, criação de cargos, empregos e funções na administração direta e autárquica do município ao aumento de sua remuneração. Artigo 62. Compete privativamente ao prefeito. 3º. Exercer a direção superior da administração pública municipal. 4º. Iniciar o processo legislativo na forma e nos casos previstos nesta lei orgânica. 13º. Vetar projeto de lei total ou parcialmente. Conferiu à Constituição Municipal legitimação privativa ao chefe do Executivo para que pudesse iniciar o processo legislativo naqueles assuntos alcançados pelas suas atribuições exclusivas. Fundamenta-se essa regra de reserva não apenas no princípio de separação dos poderes, mas também num critério de conveniência e oportunidade administrativa. A emenda modificativa, objeto do presente veto, ao alterar a redação originalmente proposta pela prefeita constitucional do município de Areia, abre margem para interpretação dúbia da legislação encaminhada, podendo gerar, como consequência, aumento de gastos da administração pública municipal, fazendo com que este poder legislativo, como consequência da apresentação da referida emenda, possivelmente gere aumento de remuneração de servidores integrantes do quadro do Poder Executivo, atingido o princípio da separação dos poderes, previsto no artigo 2º da Constituição da República Federativa do Brasil, de 1988, e o artigo 44, parágrafo 1º, inciso 2º, da Lei Orgânica do município de Areia. Observe-se que nenhum projeto de lei ou emenda modificativa apresentada por esta Câmara de Vereadores pode versar sobre remuneração dos servidores do Executivo Municipal, seja de forma direta ou indireta, como ocorre em caso. Ademais, frise-se que os valores que serão percebidos para o cumprimento da lei apresentada, estão diretamente vinculados aos repasses a ser realizados pelo Poder Executivo Federal, não podendo o município arcar com eventuais questionamentos acerca de valores extraordinários que possam vir a ser demandados com sustentáculo na redação da emenda modificativa objeto do presente veto. A exclusividade da iniciativa atinge a matéria e os interesses a ela vinculados. É de se ter em mente que o interesse da administração pública é que se constitui o ratio essendi, primordial da reserva de iniciativa ao Executivo. O prefeito municipal é, além do chefe do Poder Executivo, também o chefe da administração pública local, por cujos interesses tem que zelar, e só ele
está em condição de saber quais são esses interesses e como agir para resguardá-los. Pelo exposto, impõe-se o veto total à emenda modificativa número 01 ao projeto de lei número 023/2023 por sua flagrante inconstitucionalidade, razão pela qual restituo o projeto de lei 023/2023, conforme sua redação original, confiante na sua manutenção, sob pena de ingresso com ação no controle de constitucionalidade cabível. Atenciosamente, Silvia César Farias da Cunha Lima. Esse projeto que não foi citado no veto é o que se refere ao repasse do piso da enfermagem. Lido o veto, seu secretário. Senhor presidente, para a gente tirar as dúvidas, eu entrei também em contato com o Neuzomar agora quando eu vi esse veto, e ele estava à disposição, porque ele quem faz a leitura desses projetos, que é a contabilidade, e ele diz que está à disposição. Se a gente, presidente, autorizar, ele entra online aí e faz as explicações a gente a respeito desse veto. Presidente, pode... A senhora tem como falar com Deus amai. Vanilda. O veto, né? Porque ele vai dar a explicação aqui do veto, que é ele que a respeito da finança, é ele que viu, né? Disse que não poderia colocar aquela frase que o senhor falou. Básico. Neuzomar? Já está? É isso. A gente está aqui a respeito do veto, Neuzomar, e a gente queria uma explicação. Eu tive a oportunidade de receber duas comunicações. Uma comunicação de doutora Silvia, simultaneamente uma do vereador Ivan, não, o nosso Binha. Ambos me perguntaram qual era a diferença que fazia esse projeto de lei constar o nome de vencimento ou de vencimento básico. Então, eu me reportei ao que compreendia para a contabilidade, não a compreensão jurídica. Em relação à contabilidade, qual é a diferença? O governo federal, ele pediu para que os municípios mandassem a quantidade de horas e as remunerações que esses profissionais recebiam, e de acordo com a quantidade de horas que eles trabalhavam e as remunerações que eles estavam recebendo, o governo federal fez uma complementação individual de acordo com o que cada uma dessas pessoas ganha. Ou seja, não foi um valor igual para todo mundo. Cada pessoa, dependendo do que ela ganhava, o governo fez uma complementação por CPF. O dinheiro vem expressamente para aquela pessoa em relação à sua diferença. Então, o governo municipal não tem ingerência no cálculo para determinar o valor que essas pessoas ganham. Na hora em que constar
na lei que os valores não são sobre a remuneração, são sobre um salário básico, era como se o município estivesse puxando para ele o cálculo e fosse calcular a diferença entre o salário básico e o piso, que não vai bater com o dinheiro que veio. Seria um valor diferente, porque o cálculo do governo federal foi baseado na remuneração de cada pessoa de acordo com as suas horas. Então, eu falei que a preocupação era nesse sentido, no sentido de que, na hora que tirasse o nome remuneração e botasse remuneração básica, o cálculo feito pelo governo federal estaria em desordem, não estaria de acordo com o recurso que estava vindo. Então, essa foi a minha participação de esclarecimento para a prefeita e também antecipei na hora a preocupação do Ivan. Eu não tinha nem mesmo me dedicado à leitura completa. Eu vi já passando a hora, mas já percebi qual era a margem que se estava discutindo. E agora, depois de ler melhor e ter me dedicado mais à leitura, eu reafirmo que é essa a grande diferença. A diferença é que o governo federal, foi ele que fez os cálculos, foi ele que decidiu o valor por pessoa de acordo com o que cada um já ganha e de acordo com a proposta de horas de cada um. Na hora em que mudássemos para o básico, esse cálculo feito pelo governo federal irá desaparecer, irá abrir a abertura para um novo cálculo. O dinheiro que veio de lá não corresponderá a essa situação. Foi isso que eu fiz, dar conhecimento à prefeita e também esclarecer assim rapidamente, e estou agora passando para todos vocês. Eu não sei... Neuzomar, Neuzomar. Neuzomar, Irisvaldo falando aqui. Inclusive, Neuzomar, com essa sua explicação, eu havia dito, durante a discussão, na primeira discussão ainda, eu havia dito que essa lei municipal ela não poderia sobrepor a lei federal, que ela já estava completa em seu artigo 3º. Essa emenda... As emendas que foram feitas seriam desnecessárias, sim. O que eu questionei agora do veto é que o veto é que é totalmente distorcido da realidade do que a gente fez. O veto ele não traz uma explicação ou justificativa contábil. Ele traz uma justificativa legal de que não houve nenhuma infração à lei, até mesmo porque a lei federal, a 14.434, ela é de origem do legislativo. O legislativo instituiu um piso e criou um teto para enfermeiro, técnico de enfermagem e auxiliar de enfermagem. O que esse veto diz é que o legislativo não pode fazer isso, ou seja, mais uma vez, o jurídico da prefeitura traz um veto distorcido de acordo com a lei mesmo. Se a gente olhar à luz do direito, esse veto ele não tem nem sentido. Ele era para ter vindo com essa sua explicação contábil de que poderá provocar algumas situações de prejuízo para os cálculos que vieram do governo federal. É por isso que, no início, a gente, quando estava na discussão do projeto, o projeto iria passar sem emenda. Sem emenda. Ele ia passar sem emenda. Não havia nenhuma necessidade das participações que aqui ocorreram na terça-feira. Os vereadores iriam aprovar. Estão a favor da classe. Esse veto, na verdade, é brincar com a Câmara, somente. Mas a sua explicação trouxe tudo isso que a gente imaginava que era. Eu agradeço a sua explicação contábil. Aí sim, essa seria a justificativa do veto. Obrigado. Mas eu fico bem à vontade, eu tenho sempre o cuidado de saber o quadrado que eu estou, digamos assim, tocando. Né? A minha preocupação foi naquela hora e é agora, unicamente de ordem contábil, porque a questão de ordem jurídica, eu não me sinto no preparo para discuti-los, porque realmente cabe a quem tem o conhecimento para essa área. Quando me foi perguntado também pela própria prefeita, a preocupação dela foi de ordem contábil, qual era
as preocupações que poderia trazer, ou se não, faria diferença. Então, eu expliquei o que estou explicando para vocês. Quando me perguntaram se eu poderia explicar aqui, eu sempre só dou uma opinião quando eu me sinto seguro para dar ela a todas as pessoas que estão interessadas. Tá? Então, assim, eu venho com muita tranquilidade por entender que a opinião que eu estou dando é uma opinião que eu posso explicá-la a qualquer pessoa. Então, assim, eu não entro no interesse particular da aprovação, dessas coisas eu não entro. Eu apenas entro naquela seara que é a que cabe ao nosso trabalho, que foi perguntada. E eu espero que, realmente, você, eu agradeço pela colocação que você está fazendo, mas espero que todos também tenham entendido, em particular, as explicações que nós demos. Eu continuo à disposição de todos vocês. Boa noite, meus amados. Vereador Cláudio. Boa noite. Boa noite. Eu estava vendo aqui atentamente com relação a essa questão. Quando foi alterado de vencimento para vencimento básico, segundo a classe nos passava o seguinte: o cálculo que foi feito diretamente lá no Ministério da Saúde foi de acordo com o valor que a Prefeitura informou o valor de recebimento do funcionário. Por isso que o cálculo precisa bater. Até aí eu entendo. A minha pergunta é, por exemplo, um enfermeiro, o seu salário base no município é R$ 2.000. Com os adicionais e hora extra e etc., por exemplo, iria para R$ 2.850. 44 horas semanais trabalhada. O piso é de R$ 4.750. Fazendo um cálculo básico, ou seja, para que atingisse o piso, R$ 4.750 menos R$ 850, o profissional teria que receber mais R$ 1.900. Isso de acordo com o vencimento. Mas, se tratando que o cálculo deveria ser feito em cima do vencimento básico, aí teria que se fazer em cima de R$ 2.000. R$ 4.750 menos R$ 2.000. O funcionário, aí o profissional ainda ia receber R$ 2.750. Então, existem essas duas linhas de cálculo que aí a gente precisa entender. De acordo com a classe e a presidente do Corém, tem que ser feito um cálculo de complemento em cima do salário básico, que é o dos R$ 2.000. Mas a prefeitura informou em cima só apenas os vencimentos, já com adicional, com insalubridade e tudo, aí é por isso que eles contestam que a classe sairia no prejuízo, dentro dessa matemática. Eu não sei se ficou bem claro o que eu quis dizer. Eu compreendo com clareza o que está sendo dito. E é claro que, a nível federal, essas situações foram imensamente discutidas. Entretanto, aquele que vai mandar o dinheiro, ao fim de todas as discussões tidas lá, resolveu que mandaria o complemento em cima da remuneração, não em cima de salário básico. Tanto que, quando pede para informar qual o valor bruto pago a cada profissional. A prefeitura não poderia sonegar a informação, porque lá era um pedido de preenchimento. A prefeitura era obrigada, além de ser obrigada, todo mundo tem acesso hoje, porque o próprio governo federal tem lei social que poderia conferir. Mas eles pediram, né, para que fosse dada a remuneração. Então, essa decisão sobre o valor não é uma decisão do município. O município não tem poderes para se inserir nessa discussão, porque a verba é uma verba federal e já decidida sobre a forma de fazê-lo. É claro que lá em cima, até chegar a esse momento, as discussões foram inúmeras. A categoria teve inúmeras reuniões a nível nacional para se chegar a uma conclusão, que foi essa que o governo federal chegou. Agora, para os municípios, já vem o nome. Tantos mil na conta aí, fulano de tal, mil,
fulano de tal, 1.110, fulano de tal, 3.000, fulano de tal, 4.100. Ou seja, sobre o valor que se vem, não há mais possibilidade de discussão pelo município, porque o município não tem poderes para alterar esses valores. Vocês entenderam? Eu entendi perfeitamente. Ou seja, se alguém lesou a classe, foi o federal, dentro dessa lógica, dentro dessa lógica de raciocínio. Amar, só para concluir e entender melhor, o artigo 3º do projeto, ele diz o seguinte, no parágrafo único, parcelas remuneratórias baseadas no valor do vencimento básico ou de caráter indenizatório. Auxílios adicionais. Oi? Ou de caráter, é o nome? Ou de caráter indenizatório. Sim. Certo? Aí, não sofrerão alterações, uma vez que continuarão a ser calculado com base no vencimento básico. Ou seja, o próprio texto original, no artigo 3º, já fala em vencimento básico. O que foi alterado aqui na Câmara foi apenas o seguinte, o artigo 1º, onde só falava de vencimentos, foi acrescentado o nome básico. E também, no 2º, onde só havia vencimento, alterou o nome básico. Mas o artigo 3º... Ok. Mediante a contabilidade e a matemática, realmente o senhor trouxe a justificativa e a argumentação correta. Agora, o texto da modificação, como bem observou o vereador Isaldo, é que realmente a sua justificativa é uma e a justificativa do veto é outra. Aí a gente precisa voltar... Eu não sei se o contador teve acesso ao texto do veto. Eu cheguei a ter acesso ao veto, assim, poucos minutos atrás, mas na hora que vocês ligaram, eu estava na academia. Eu sei que ia dar tempo terminar, mas na hora que vocês ligaram, eu entrei no carro e vim embora. Já olhando e fui chegado, então vim realmente assim. Thank you.
Obrigado, viu, dona Mar. Como sempre, a sua participação é muito importante e é importante também que depois dê uma lida no texto do veto aí para a gente poder votar aqui tranquilo. Muito obrigado, viu? Boa noite, Neuzomar. É Edinho que está falando. Um grande abraço. Neuzomar, eu tive a informação que iria fazer a folha hoje e não fez a folha hoje por causa dessa emenda que foi votada. Na verdade, eu não tenho a certeza, mas se tivesse conversado comigo, eu mandaria também, porque eu entendo que o momento certo é quando a lei estiver obrigada. Sim, aí... Mas eu não discuti esse assunto, nem fiquei sabendo se houve parada, tal, eu realmente não vi. Não chegou a vir essa E outra, realmente a grande explicação, o vereador aqui, Isvaldo, na última sessão, eu até conversei com ele depois da sessão, eu tinha compreendido o texto que ele tinha lido e tinha citado que não precisaria colocar, pelas palavras dele, acrescentar esse nome básico, porque no artigo 3º, já viria embaixo a cobrando, já viria citando. Eu acredito o seguinte, com esse veto, como não foi feito o pagamento, a gente tem que adiantar o mais rápido possível para esses profissionais, eu acredito, para receber. Porque... Exatamente, foi o que aconteceu, que não pararam a folha porque vetaram. Só vão fazer a folha, segundo eu tive informação, depois que apreciar aqui. Aí que continua a folha. Isso é realmente o correto. Só para complementar, não vão pagar porque entregaram o projeto no finalzinho do segundo tempo, porque a Câmara fez 4 reuniões em uma única noite. Então, a culpa... com certeza não é da Câmara. Mais alguma pergunta? Boa noite, senhor Neuzimar. Estamos todos satisfeitos. Muito obrigado, viu? Tenha uma boa noite. Tá, outro. Senhor presidente, foi lido o veto, não tinha possibilidade, porque foi lido o veto vai para a discussão. O veto vai para discussão. Pela ordem, senhor presidente, eu sou contra totalmente votar o veto, porque acho que a responsabilidade é da Câmara toda. E hoje faltaram 4 vereadores e a gente não tem que assumir uma responsabilidade quando é dos 11. Eu só peço que considere isso. Então, se tem uma matéria importante, por favor. Eu sou totalmente contra, inclusive, se for colocar, eu não participo. Eu ainda estou com a fala ainda. Foi o vereador que pediu só um... Dentro da minha fala, ele pediu, porque eu estava com a fala. Foi, vereador? Quem está prejudicado aqui é a classe, como o Neuzomar disse, não recebe. Ele é para fazer a folha. A minha opinião,
se os vereadores compreendessem que a gente poderia votar, para mim, tanto faz. Eu não tenho problema nenhum, não. Ou votar ou desvotar, para mim, tanto faz. Agora... É, foi. Ele falou que porque era para ter vindo antes. Eles viram hoje, quando foi fazer a folha, que viram que a outra lei, como o vereador Irisvaldo citou, as emendas já estavam lá. Com essa emenda que a gente veio, segundo eles, ficou inconstitucional o projeto. Não tem a possibilidade deles fazer o pagamento. Por isso que eles mandaram o veto. Aí é cada um. Eu estou só fazendo uma explicação mais ou menos que eu tive. Não sei se realmente... Mas as palavras que o vereador Irisvaldo tinha falado na última sessão, que não caberia a emenda, ele estava com toda a razão. E só uma parte, vereador. E digo mais, não fica inconstitucional. Por quê? Porque não existe uma lei dizendo desse jeito. Existe uma lei que diz se institui o piso e existe uma lei que diz se libera tantos bilhões para a complementação. O que se diz é isso. E existe uma portaria que diz, de acordo com as informações dos municípios, cada município vai receber X, com a informação de cada município. Por isso que alguns municípios recebem os valores acima e outros abaixo, porque o repasse que o governo federal está liberando para os municípios foram os municípios que disseram que era aquele valor. Exato. Aí agora reclamar. Por isso que eu solicitei a Neuza Mal, eu tenho uma preocupação. Eu vi que iria chegar esse veto, me disseram já agora à noite. Eu liguei para a Neuza Mal e ele tirou algumas dúvidas, porque ele é o contábil. Ele quem vai saber se paga ou não paga, porque a contabilidade é ele. Se ele dizer isso, que paga uma folha dessa por 5 centavos, se ele dizer que não paga, ele não paga de jeito nenhum. Então, exatamente. A explicação do não pode mais aumentar. É o município que não pode. Esse veto dele não tem nem sentido, esse veto. Não é incondicional as alterações e o veto não explica nada. Se ele tem dito no veto, se o município tem dito no veto, olha, nós estamos vetando porque contabilmente não é possível pagar porque nós informamos ao governo assim, dizer a verdade. Isso não vai claro. Poder pagar. Bem não, simples, é verdade. Bem simples. Essa explicação... Aí traz um veto desse, eu já antecipo meu voto, eu voto contra o veto. A qualquer momento. Se não for hoje, que seja outro dia, eu voto contra um veto que é ilegal. Mas, senhores vereadores, a questão é essa. Eles querem pagar. E se a gente fizer isso hoje, amanhã eles fazem a folha. Se não... Mas, presidente... Não, a Câmara não é... A culpa não é da Câmara. Mas a gente podia fazer isso, se a gente quisesse. Entendeu? Mas, presidente, Vossa Excelência viu quando ele disse que, se for aprovado assim, vai chegar o momento que os funcionários vão pegar o salário e não vai ter? Sim, mas se for aprovado do jeito que a gente mandou, com a emenda. Se for aprovado com a... Se com a emenda. A culpa não é nossa. Agora a gente tem que pensar nos funcionários. Quem for a favor, fique sentado. Quem for contra, fique de pé. A favor que a gente derruba o veto hoje? Que tem a sessão? É que vota o veto. Mas não é a vota certa para você se coloca o veto. Se eu coloco em votação. Quem for a favor, que a gente continue, fique sentado. Quem for contra, não.
não, a favor que esteja outra sessão para a gente. É isso. Quem for a favor, fique sentado. Quem for contra, fique de pé. Se vocês fizerem isso, vocês estão ajudando. Porque ela podia se prejudicar lá na frente. Eu vou dizer uma coisa, com todo o respeito que eu tenho a Vossa Excelência e os membros da mesa diretora. Presidente, pelo amor de Deus, tome uma posição nesta casa. Os vereadores estão ficando numa situação difícil que Vossa Excelência tem culpa. Quando se pede um projeto para ser aprovado, urgência, urgentíssima, em cima da hora, guarda o projeto o tempo todinho e manda para essa casa e se acoberta essas situações. Pelo amor de Deus, minha gente, vocês vejam, coloquem na cabeça de vocês que hoje... Senhora vereadora, não está na tribuna livre, não. O projeto não está em discussão. Estou pedindo autorização. Assim, eu estou pedindo autorização assim, a Vossa Excelência. Vossa Excelência não é obrigada a aceitar ou não. Boa noite. Amanhã eu justifico, né? Porque como não deu cloro, a gente não pôde. A prefeita não pode pagar esse mês, porque não deu cloro. A senhora vereadora, ela se exaltou. Ela queria usar aí como que fosse a tribuna livre. Não pode fazer uma extraordinária, não? Pode. Agora, amanhã de manhã, não estranharia. Eu pode convocar amanhã à tarde. Exatamente. A gente não ligou para o vereador para aí vir. A gente não tem culpa que o vereador... João Paulo ligou que estava doente. Alguns vereadores ligaram. E vereador Irisvaldo, de parabenizo, está de parabéns a Vossa Excelência por cumprir o seu trabalho, porque... Quando a gente está no recesso da Câmara, quando está, tem que votar ou ser votado. Mas aí, está com os colegas vereadores, se quiser uma extraordinária amanhã, eu estou à disposição. Eu fui eleito para fazer isso. Senhores vereadores, os senhores vereadores, me desculpa. A senhora vereadora, ela me agrediu com palavras. Eu só tive a intenção de ajudar. Ninguém aqui é dono da verdade. A senhora gestora tinha o maior prazer de pagar a classe da saúde. Foi simplesmente fazer uma folha e deram por esse erro aí, que ela poderia se prejudicar, ligou para o contador e o contador aconselhou a ela não pagar com a emenda que foi feita. O senhor, perdão, ouvi o vereador Irisvaldo, a gente... achou que estava fazendo o melhor e pediu para fazer uma emenda do jeito que a representante do Corém pediu. Então, assim, a gestora, vendo que ia se prejudicar, fez de tudo para mandar esse veto agora de noite, e a gente pensou em derrubar essa... para não derrubar essa emenda que foi feita. Pedi aos senhores vereadores para pedir os senhores vereadores para dar início a uma segunda sessão, mas o vereador Cláudio e a vereadora Nelma deixaram a sessão por falta de quórum. Aí a sessão está encerrada.
que vai ter a segunda sessão. Não foi votado a segunda. A gente vai entrar, vai suspender a sessão e vai entrar em contato com outros vereadores para ver se a gente beneficia a nossa classe. E eu deixo o voto de repúdio aqui à vereadora dona Nelma. Ela me agrediu, em palavras.